E olha a posição que já está aqui o Zest. É, o Yei pode morrer ali de mas lado. Deve estar esperto. Opa, e aí vai passar de costas pra ele, Mako. Leva dois. E aí, e é só o FNS. Será que vem um clutch milagroso do capitão da Optic? A Spike tá no chão, o RB tá cravado nele, a DRX. Fecha a conta na Ascent, sai na frente na série 1.